Para com isso! Traição. Meu Deus! Thank you.
Seja meus olhos, Sunin. Vasculhe a região, Sunin.
que vou morrer, velho amigo. Abra as asas, Sunny. Me ajude, seja meus olhos.
Viajante, o que você procura? Talvez eu possa ajudar. Meus preços são competitivos. Está bem. Certo. Deixe-me te mostrar uma coisa. No seu mapa. Avisando, pare! O que foi que você disse? Ninguém ousou vir até aqui em cima antes. Qual é o próximo passo? Vamos lutar. Esse é o fim. Vamos arrancar umas tripas. Certifique-se disso. Mostra o que tem adiante. De novo? Achei que eu já tinha feito você calar a boca. Você outra vez? Pare de enrolar. Chega! O medo te pegou, inútil? Incomodar ninguém.
morram suas causas! Esse povo não desiste. Seu merda! Quantas vezes eu vou ter que te dar uma surra? Ah, vem tentar! Sua hora chegou! Em nome de Patris! Eu desisto. Você é quem luta melhor. Nunca se esqueça disso. Estou cansado de te derrotar. Oh, não é agradável ser derrotado. Esse pedaço é seu. Você é um verdadeiro campeão. Dê uma olhada, Sunil. O que você vê? Voltar aqui.
Estava chato demais aqui dentro. Quem é essa bruxa que prendeu você? Uma velha horrível que quer me transformar em coelho ensopado. Obrigado por me ajudar a sair daqui. Garoto malcriado! Olha essa bagunça! A casa está do avesso! Quem é essa pessoa? Eu o enganei. Eu disse que você era uma bruxa e que ia me comer no jantar. Bom, que bela maneira de dar um oi. Vou levar semanas para colocar a casa em ordem. A gente se divertiu muito. Não sou uma bruxa. Sou a mãe mais gentil e doce que já trancou o filho em casa. Tem outro jeito de ensinar ele a não colocar o dedo no nariz? Obrigado, fulano. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Daqui.
Archimondean. Canfaro! Se cacham beri, Carhossian. Quem liga pro governo? O governo tem que ser confiado igual. Abra as asas, Sunny. Ei! Aceita um gole de hidromel? Ah, estou bem atrás de você. Sente o cheiro, tia Oberta? Eu acho que sim. Lá está, Ivar. E tia Oberta? Não, não. O ar tem cheiro de trovões ao longe. Thor está conosco. Ivar, tia Oberta. Ei, Eivor. Eu estava dizendo ao Aedlin que Thor está conosco neste dia. Nossa vitória está garantida. Então, qual é o plano? O desgraçado do Ynir manda nesta aldeia. Vamos mostrar a eles o que acontece com vilarejos que se curvam aos britânicos. Destruir tudo, queimar até virar cinzas e cortar a garganta do Ynir. Certo, meu garoto?
Espero lutar bem, sem crueldade. A parte da degola eu deixo com você. Chamas e fumaça vão aquecer o desejo de Rodri por paz. Ynir é uma preocupação menor. A paz é para bebês de colo. Mas que seja. Meu sangue está quente. Vamos avançar e deixar um rastro de escombros e sangue. Podemos ganhar tempo com uma abordagem furtiva. Tá, eu prefiro som e fúria. Mas faça como quiser. Vamos de incêndio. Vamos destruir completamente esse lugar. Venha, Jailbert! A luta começou! Deixe os aldeões saxões fugirem, Ivar. Só os britânicos merecem nossa fúria. Thor está trovejando ao nosso lado! Seja meus olhos, Sunny.
Soldados daqui. Menos apoio para Rodri. Revolto como o mar do inverno. Foi o último deles. Vamos dar uma boa olhada nos resultados, Cheobert. Venha, Eivor! Olha aqui! Contemple esta obra-prima! Eivor! Você viu Cheobert lutar? Ele é casca grossa agora! Dou graças pela vitória e peço punição por tomar vidas. Ah, Cheobert, seu Deus me mata de tédio! Vencemos! Dê uma risada! E eu não me diverti com isso, Ivar. Eivor e eu fomos feitos para isso, garoto. A canção das espadas, a névoa de sangue, o quebrar de ossos e o ranger dos dentes. Foi sangue o bastante, Ivar. Derramamos o suficiente para saciar a sede de Fenrir. Por que parar agora? Cheobert, gostaria de saber o que pensa disso tudo. Está satisfeito com a nossa vitória? Creio que sim. Preciso de notícias de Rodri assim que possível.
Qual é a intenção dele? Ele vai ver as chamas. Vai saber que Westbury foi destruída. Aquele poço de pus maldito diz que só seria derrotado por um dragão. Logo vamos colocar isso à prova. É paz que queremos, Ivar. Não vingança. Se não consegue aceitar isso, volte já para Repton. Você não conhece Rodri como eu, Eivor. Não tem ideia de como ele é um bosta de um mentiroso espertinho. Chega de falar de morte. Eu preciso de sossego. Você precisa de dromel. Não, Ivar. Sossego mesmo. Um passeio pelo bosque para espairecer ou pescar. Quer ir pescar comigo? Pescar, hein? Querendo uma lagoa quentinha para mergulhar a minhoca? Eu vi um laguinho aqui perto. Quer vir? Vamos relaxar um pouco para esfriar a cabeça. É subindo aqui. A pesca não é algo que me atrai. Onde é que está a graça? Não tem chance de os peixes me matarem. Aqui está ótimo. Vamos pescar enguias. Daylof adora sopa de urtiga cozida com enguias fresquinhas. Eu não vou pescar. Vá em frente. Quanto peixe faminto aqui. Fiscou! Traga pra praia. Fiscou! Traga pra praia. Outra enguia, quase suficiente para uma sopa farta. Fiscou! Traga pra praia. Já está de bom tamanho. O bispo Daylof vai gostar. Vamos contar pro Ivar sobre a pesca. Isso demorou mais do que arrasar o vilarejo. Pescamos umas enguias para um banquete. O bispo vai gostar. O sujeito simples está chegando. Ah, que jeito estranho de comemorar a vitória. Mas, pensando bem, Cristo era pescador de almas, não é? Bispo, saudações. Temos os ingredientes para uma sopa deliciosa. Fico grato, Gelbert. Mas meu coração sofre. Tantos lares queimados. Vamos levar anos reconstruindo. Você devia ter visto Gelbert lutando. Ele vai ser um conde casca grossa. Aterrador e bruto. Eu prefiro ser justo e imparcial. Mas aceito o elogio. Mandei avisar os britânicos. Rezo para que o rei Rodri volte a considerar a paz, apesar do assassinato do irmão. Mas funcionou a nosso favor. Veja onde estamos. Temos britânicos choramingando por piedade. Incendiamos o vilarejo, sim. Mas a paz não está garantida. E outra habilidade é necessária para conquistá-la.
Moderação. Nossos próximos passos são cruciais, senhores. E depois do que houve em Quatford, está claro para mim que Ivar deve se abster. Me abster? Depois de tudo que fiz aqui, quer que eu baixe a cabeça? O bom bispo tem razão, Ivar. Você tem um coração de guerreiro, não de um pacificador. Passe poder, marca de lobo. Eu conheço o Rodri e conheço os truques dele. Isso sou eu avisando você. Se ouvir um peido, sou eu dando boas-vindas ao desgraçado. Feriu o orgulho dele, Eivor. Se tiver algum bálsamo para isso, por favor, compartilhe. Seu orgulho torna difícil e a sua raiva o torna precipitado. Mas ele tem sim sentimentos honestos. Acho que vou caçar para ele um grande javali. E juntos vamos assá-lo em uma fogueira e compartilhar histórias de guerra. Isso deve agradá-lo. Bispo, temos que nos preparar para a chegada de Rodri. Reúna seus homens e monte acampamento aqui. Decidiremos por paz ou guerra, mas não agora. Temos que esperar. Detesto esperar. Está nas mãos de Deus. Só podemos rezar e dar graças a esse momento de descanso. Os britânicos chegaram. O momento passou. Por aqui, perto do carvalho. Onde está Chelbert? Ele precisa estar presente nas discussões, como nosso futuro conde. Ele foi caçar. Caçar javali, ele disse. Isso já faz um bom tempo, não? Não podemos esperar. Vamos firmar a paz agora. Lady Angarad, saudações. Viemos falar sobre paz. Ficamos felizes em ouvir isso. Mas onde está seu grande rei? Ele está no castelo a meu pedido. Eu temia que a sua presença inflamaria o degolador Ivar. Rodri é rei dos britânicos. Todas as promessas de paz devem vir dos seus lábios. Em tudo, eu e o rei agimos como um só. Como Lady dos britânicos, tenho voz ativa para falar em nome do meu marido e do povo. Então aceitamos, honrosa senhora, sua autoridade total. Então talvez possamos, por fim, encerrar essa guerra. Nossos povos já sofreram bastante. E a sua proposta? Vamos retirar todos os nossos soldados respeitando a fronteira dos territórios. Só pedimos que nos deem alguns dias para recolher nossa mobília e deixar o Castelo Calston. Em troca, vocês prometem suspender as hostilidades a partir de agora. São termos generosos. Temos uma trégua. De fato. Louvado seja uma resolução boa e rápida. Que Deus acompanhe você e seu rei, Lady Angarad. Meus cumprimentos. Vocês travaram uma boa guerra. Agora que seja uma paz duradoura. Estou perplexo, Eivor. Num piscar de olhos, anos de sangue e suor foram terminados. Você percorreu uma estrada difícil, bispo. Chelbert precisa ouvir a boa notícia. Pode contar a ele quando ouvir? Vou procurar ele. Viu Chelbert por aí? Eu não fico monitorando as idas e vindas do Aetelin. Pergunte para outro. Bom, o palermo do Alto Mago não me atende. Estou procurando Chelbert. Você viu ele?
Da última vez, ele estava afiando flechas. Ivar, está feito. Paz, né? E agora todo mundo está se cagando de tanta felicidade. Se não é felicidade, é alívio. Você viu Chaobert por aí? Quero contar a boa notícia. Ele me pediu para irmos caçar, mas não estou com saco para isso. Ivar, está feito. Paz, né? E a... Se não é felicidade... Ele me pediu... Ei, Eivor. Viu Chaobert por aí? Meu irmão viu por último. Ele encheu a cara, não é? Comemorando a paz. Ele começou cedo. Acorde. Hã? Onde está Chaobert? Kael... Bert? Nenhum de vocês viu Chaobert? Só ele, Drenger. Você vai ter que esperar até passar a bebedeira. Ele costuma ficar assim de porre? Por todos os deuses, sim. Duas vezes por semana, uma por 3 dias, outra por 4. E 2 vezes no domingo. E quando precisa que ele fique sóbrio, o que faz? Não espalhe por aí. Mas 1 ou 2 vezes, quando precisei falar com ele, joguei ele em um lago. Vale a tentativa. Deve ter um jeito de acordar esse bêbado. Soninho bom? Que ultraje fazer isso com alguém? Estou procurando Chaobert. O saxão delicadinho? O futuro conde, sim. Ele disse que ia caçar para trazer um banquete para o Ivar e o resto. Eu sei que ele foi caçar, mas onde? Perto de uma caverna aqui perto. Só seguir o riacho subindo a montanha ao sul daqui. É o suficiente para seguir. Agradeço.
ajude. Seja meus olhos. De javali. Um lobo arrastando algo pelo chão. Gilbert, está vivo. Eu... Fique quieto. Está muito ferido. Um dragão no cabo. Deuses. O brasão britânico. Respire, rapaz. Você não tem muito tempo. Vou te levar de volta para que possa se despedir. Posso levar você até os outros. Com cuidado. Quieto. Quieto, Gilbert. Logo estaremos com todos. Aqui. É mais rápido. Só respire, Gilbert. Logo estaremos lá.
ajuda aqui! Aiva! Pela mão de Thor! Larga os cogumelos! Eivor! O que aconteceu? Não! Não! Seu garoto idiota, o que você fez? Achei ele em uma caverna, atacado por lobos. Aiva! Calma, garoto! Calma! Aiva! Me dê um machado! Agora, porra! Aiva, ele se foi. O machado! Seu Deus vai aceitá-lo com ou sem machado. Vá para o seu Deus, garoto. Eu vou cantar por você em Valhalla. Não foi um lobo que fez isso. Me diga quem foi! A guerra está de pé. O quê? Ele foi morto com isso. Uma adaga britânica. Rodri! Mas por quê? Você matou o irmão dele. Achou que ele ia simplesmente deixar passar? Eu disse que ele era trapaceiro. Ele nunca quis a paz. Ele quer sangue por sangue. Bispo Deyla, estou aqui. As muralhas da fortaleza dele não vão me segurar. Vou cravar essa adaga nos pulmões dele. Temos que agir rápido. Atacar antes que Rodri comemore seu ardil. Sem piedade dessa vez, marca de lobo. Você poupou aquele bosta do Leofrid. Não vamos poupar Rodri. Eu juro. Meu senhor, o que aconteceu? Gelbert. Executado. Que Deus, quem te liberta dos teus pecados, salve e alivie tuas dores. Mande o corpo do rapaz pro pai. Ele vai querer um enterro cristão. Lady Angerad disse que Rodri está no castelo Calston. Talvez seja uma mentira ou um descuido. Seja o que for, vamos descobrir. Tem uma área perto da fortaleza para o acampamento. Vamos explorar ela juntos. Bom plano. Vamos agora. Está bem. E lembre-se, deixe o Rodri para mim. É o Eito? Descobrir o que fazer é perguntar para a bomba. Ou fazer outros. Ambos enxergam muito.